Os servidores do estado de Alagoas irão receber o 13º salário em parcela única no dia 10 de novembro. O anúncio foi feito pelo governador Renan Filho nesta quinta-feira, dia do servidor público. Receberão um abono natalino cerca de 70 mil funcionários públicos ativos, inativos e pensionistas de todas as faixas salariais. Segundo a Secretaria de Estado da Fazenda, o pagamento do 13º em 2021 irá injetar no mercado alagoano mais de 350 milhões de reais, o que deve impulsionar as vendas no comércio e o desenvolvimento da economia local. Segundo o governo, Alagoas é um dos poucos estados do país a disponibilizar antecipadamente o abono aos servidores, já que a data proposta para os estados era 20 de dezembro.